Sejam muito bem-vindos ao meu canal, com vocês claro aqui para um vídeo aqui no meu closet. Quando é que no meu closet tem tudo a ver com moda, roupa, organização, enfim. Bem, na verdade, eu já estou para fazer este vídeo há que tempos, há que séculos, mas os dias não têm sido assim muito favoráveis, muito fáceis para mim, então dificulta um bocadinho. Mas queria dizer, se você vem ao meu canal pela primeira vez, seja muito bem-vindo. Mas se você é daquelas pessoas que vem com frequência na mesma, seja muito bem-vindo. E já sabem, quando eu tô aqui, né? Agora eu tô sempre a mudar de cenários. Uma vez estou ali, outra vez estou aqui. Mas é só por causa justa, para não estar constantemente a mover as coisas. Apesar de que isso para mim não é problema. Mas vamos lá. Sem mais demoras, eu queria vos mostrar três pecinhas lindas e maravilhosas, três tendências que assim, eu nunca pensei que eu fosse aderir, mas confesso que fiquei assim tentada a experimentar, porque não resisti, gostei de ver nas pessoas e gostei. Usaria, obviamente, usaria em várias ocasiões. Bem, essa tendência que eu trouxe hoje são os maxi dresses para o outono, né? Para agora, para essa altura. Se bem que eu os do verão consigo, inclusive no meu Instagram tem alguns looks que eu fui pondo. Mostrei-vos aqui também umas compras que eu tinha feito na Eloqui. Adicionei alguns maxi dress, se vocês se lembram bem, não sei, mas desta vez eu fiquei assim, tipo, apaixonada pelos maxi dresses. Então vou vos mostrar o... as visitas são assim aqui. Bem, eu vou começar por este maxi dress, que é da H&M. Não liguem, isso aqui é assim. Bom, eu vou começar por esse maxi dress, que é da H&M. E eu comprei com um outro que eu... não sei se já fotografei, não creio. Mas eu comprei com um outro. E eu fui comprar este já mesmo no final de estação, de verão. Mas este é manga assim, balão, compridão, com um vestido dentro. Ele já chegou há bastante tempo, mas entretanto eu não consegui fazer nada. Eu comprei um 2x, ele fica bem grandão mesmo, mas eu acho que a intenção desses dresses, desses vestidos, são mesmo para ficar assim, tipo, bem à vontade. Bem, eu como já sou gordinha, um dos meus receios nos maxi dresses sempre foi de me dar mais volume, mas entretanto eu acho que bem combinado, ou com cabelinho assim bem bonitinho, bem assessorizado. Eu tenho umas opções, eu vou deixar aqui de lado, vou mostrar. E se eu conseguir, vou vos fotografar também para vocês verem o que que vai combinar aqui com isso. Bem, eu para já, eu tenho aqui uma bandolete verde, que casaria lindamente com este vestido, porque ele tem aqui folhas verdes. Também já pensei num batom, nos meus batons preferidos, que eu gosto muito. Tem assim um verde, tipo verde garrafa, que acho que também ia ficar super bem aqui. Ele depois só tem os babados aqui embaixo, bem embaixo. Uns que o babado começa em cima, mas esse tem embaixo. Este eu... optaria também por uma sabrininha cor-de-rosa que eu tenho, que vai ficar aí a foto para vocês verem a opção. E também com um raso sling back, com a parte de trás aberta, creme. A carteira também optava por uma verde, que tem tudo aqui na foto, que eu fotografei tudo antes de gravar. Os acessórios depois é aquela coisa, ir casando e ir fazendo assim o look ficar bonito, né? Depois, o próximo vestido maxi que eu tenho aqui é um... Isso tudo foram influências de bloggers aqui dos Estados Unidos no Instagram. Elas postavam constantemente: ai, na loja X tem esse, na loja Y tem esse. Então eu fiquei assim pirada. Este aqui é do Walmart. Quem conhece o Walmart... eu por acaso às vezes apanho coisinhas no Walmart, mas é muito raro, tipo, serem assim coisinhas, tipo um vestido destes.
O padrão que ela mostrou foi um outro. Eu sou, tipo, pirada por azul. Não vale a pena dizerem que não. Mas eu amo azul. E este azul com cor de laranja, então, para mim foi, tipo assim, um achado muito lindo. Adorei este bordadinho aqui. Depois, ele é abertinho. Não tem fita, não tem nada. É tipo V. Mas os folhos começam logo aqui em cima. Vocês também vão ver. O meu marido chama esses vestidos vestidos de velha, mas não é bem aí, não é bem por aí. Bem, com este eu ainda não decidi que tipo que sapatos calçar com eles. Talvez tentaria com uns flats, uns flats que eu tenho ali, tipo assim um cor de laranja, mas não são bem cor de laranja. Também podia tentar. Oh, tem aqui um, mas acho que com esses flats acendiam muito, não sei. Não são bem cor de laranja como o vestido, mas prontos. Depois, obviamente, que aqui eu usaria a carteira cor de laranja ou azul, tanto faz. Tem também a fotografia nessa opção. E como o vestido já tem detalhes, eu só punha assim uma banduletezinha, que é a cor de laranja que eu encontrei, foi essa. E eu acho que ficaria bem aqui neste vestido. Bom, este, como eu já vos disse, é do Walmart. Tem umas diferenças aqui na manga. Tem esse elásticozinho. Eu super amei também este. E pelas cores, vai. Vira assim a muitos lados. Eu sou mais de calças. Enfim, não sou muito assim. Tô chegada nos vestidos. Depois tem esta maravilha. Bom, esta aqui já é uma peça que eu acho que, para além de ser um maxi dress que eu podia ir à vontade a um casamento com ele, digo porquê? Porque, sei lá, o forro é assim mais grossinho em comparação aos outros. Sei lá, as flores dá assim aquela coisa da alegria. O material em si não é tão diferente dos outros, mas tem um bocado mais peso que os outros. Esta aqui é da Anthropologie. Anthropologie há 1, 2 anos para aí ou mais. Tem coisas plus. Anthropologie é uma loja que eu comecei a ir, tipo, a frequentar mais o ano passado. O ano passado, já não me lembro bem. E já apanhei assim umas coisinhas boas. Não, foi ano passado. Que eu já fui, já comprei lá um casaco jeans que ando à procura. Acho que devo ter deixado em Portugal. Mas comprei também uma saia que por acaso nunca usei. E estou apaixonada por uma outra. Essa saia, não sei se eu já mostrei aqui. Linda e maravilhosa. Também é da Anthropologie. É de tule. Com esses detalhes assim. Eu amo essa saia. Mas infelizmente ainda não tive a oportunidade de usar. Estou à espera da oportunidade. É sempre assim, né? A gente vai comprando e nunca usa. Mas eu estou a ganhar coragem de começar a vestir. Mas é tão difícil para mim vestir sem ir a lado nenhum. Vocês não imaginam. Bom, e yeah, este vestido eu super amei pelas cores. Isto aqui é uma cor tipo tons de terra, com umas flores lilazes. Eu amo lilás. Já pensei em N coisas para pôr aqui. Por exemplo, encontrei também aqui uma bandolete. Encontrei não, tem uma bandolete que casa bem aqui, com os brincozinhos pérola, super assim levezinho. As sabrinas ou sapatos que eu calçar aqui, que eu usar aqui, se calhar nem vão estar visíveis. Então é praticamente. Que o sapato não é o show deste look todo. Vai ser os adereços que uma pessoa vai adicionar a este vestido que vão fazer a diferença. Ah, também pus sim senhor um sapato que foi umas botas que eu tenho, mas obviamente que eu não usaria essas botas em qualquer sítio, né? Até porque eu também tenho aqui o meu poncho, assim, para mais para o inverno. Acho que caía bem se fosse para ir assim a algum sítio. Eu punha aqui esse poncho por cima deste vestido. Depois saía aqui um bocadinho a manga. Isso são já loucuras minhas. Não liguem, que isto aqui é uma transição de outono, de um look de outono para inverno, né? Se eu tiver assim um sítio para ir, um casamento e tal. Uma festa, sei lá, alguma coisa assim. Punha aqui isso. Mas ainda estamos no outono.
por isso não podemos. Isso é um look inverno, com isso é inverno. E é isso, mais ou menos, meus amores. Eram os ditos maxi dresses que eu queria vos mostrar. Essa tendência que está aí, e eu estou super de olho. Por acaso estou à espera de mais um maxi dress. Desculpem, não estou a resistir. Até porque eu não tenho muitos vestidos. Tenho alguns vestidos que são tipo antigos e não sei o quê. E não uso. Então quero tentar me habituar um bocadinho a variar, sair um bocado das calças, que eu adoro calças. Estou sempre a dizer isso. Mas eu vou variando, né? No verão usei alguns vestidos. Então agora, nesta época, estou pronta para variar um bocadinho, apesar de estarmos na situação que estamos e não temos ido a lado nenhum praticamente, né? Pois é, meus amores, espero que vocês tenham gostado. Vejam os looks que eu vou deixar aqui, eles no corpo, para ver como é que ficam, como é que não ficam. E se vocês gostarem, já sabem, deixem o vosso like. Se ainda não estão inscritos no canal, subscrevam-se, partilhem os vídeos. Irei agradecer-vos bastante. E até a próxima. Ah, eu também tenho um vídeo que eu acho que eu vou deixar no meu Instagram. Estive aqui a fazer umas arrumaçõezinhas, assim, bem acho que básicas. Mas umas arrumações interessantes. Bom, daqui vocês conseguem me ver mais ou menos e tal. O look de casa. Enfim, mas eu estive aqui a arrumar esta área e fiz um vídeo. Se calhar eu vou partilhar no meu Instagram. Fiquem atentos e até o próximo vídeo. Tchau.